a dançada a caminho das Romarias da região e vai dançar já de seguida o Viragandarês. O Viragandarês é uma moda de roda, cantada de improviso e dançada à voz do mandador, que abria normalmente as festas. Vamos ficar com Caninha Verde, uma moda de trabalho dançada nos terreiros da beira-mar. Oh, minha caninha verde,